Fala galera do vlog do Dan! Vamos começar assim então. Calibrar o branco. Alô, tudo bom? Aqui é o Dan Cortazzi e hoje eu tô aqui com o Samuca. Pergunte a Samuca. Pergunte a Samuca. E a gente vai fazer algumas perguntas pro Samuca então, cara. Valeu aí. E aí, meu cara? Tô aqui no escritório dele, em BH, preparando aí pro Fire. É, amanhã tem fim. Mas fala aí o que tá acontecendo hoje aqui. Então. Hoje tá acontecendo inauguração, recebendo a visita ilustre do Dan Cortazzi aqui. Daqui a pouco vai rolar um sunset, uma festinha aqui pra galera. Show! Ó, deixa eu mostrar aqui pra vocês a parte técnica, aqui, ó, quem tá aqui, ó. Fagner Borges. Aqui, ó, equipe de filmagem, profi. Os caras aqui, depois. Os caras aqui não brincam não. E aí eu quero fazer uma pergunta pra você, o seguinte. Cara, como que você começou aí, sua jornada no internet marketing? Ah, cara, como que eu comecei? Primeiro que eu fiquei sabendo de um amigo que ganhava dinheiro com blog. Um amigo de um amigo. Aí ele falou, cara, esse cara tá viajando pra Miami, pra não sei aonde, com dinheiro de blog. Eu falei, interessante isso. Aí numa conversa no Natal, com meu tio, irmão do meu pai, eu falei assim, cara, teu amigo ganha dinheiro com blog. Mas não, esse negócio parece interessante, vamos começar um blog também? Não. E na época foi um blog de dietas, ele tava naquela pegada e tal. E aí... Mas você começou com o seu tio? É, como sócio com o meu tio. É mesmo? Ele escrevia o conteúdo e eu já tinha alguma noção de WordPress, aí um pouco de programação e tal. E começamos o blog. Ah, massa. E aí, depois desse blog, você resolveu fazer outros? E como que foi esse crescimento aí? Não é que resolvi, eu acho que foi forçado. Fala dos seus números também, né? É, não. Então, eu fiquei 10 meses tentando fazer esse blog virar. A gente mais gastava dinheiro do que ganhava. Obviamente, o começo é uma curva de aprendizagem, a gente ainda não tinha virado. Só que depois de 10 meses não deu certo. Eu falei, pô, vamos começar um outro site. Blog. E a gente começou o site de mensagens. Oi? Esse é de dieta? É, de dieta. Foi. Assim, ele já tinha, chegava a 600 visitas por dia e tal. E tava indo, mas não era o que a gente esperava ainda. Uhum. E uma hora chegou uma atualização lá e caiu ainda, essa atualização de algoritmo. Sim. Aí a gente falou assim, cara. É, vamos tentar diversificar, né? Não sei se é um nicho e tal. E a gente começou o site de dieta, o site de mensagens, depois de dieta, aí deu muito certo. Depois o site de frases, depois começou aí. Então esses sites, tipo assim, eu sei que o segundo site em 3 meses a gente tinha 300 mil visitas. Uau! Né? Fantástico. Chegava a picos de 30 mil visitas por dia e tal. E aí foi, um atrás do outro, até construímos 60 sites. 60 sites, você continua com eles hoje? Como tá? Alguns eu fui descontinuando, outros eu tenho. Normal, é. Então assim, a maioria foi muito teste, depois rolava, não rolava, saía do ar, ficava e tudo mais. Show. E a gente acabou depois filtrando, ficando apenas com os maiores, porque uma hora eu tinha tantos, que era mais difícil administrar. A gente foi ficando com os maiores, essas galinhas. É, alguns eu vendi, vendi também alguns sites. E vamos falar então desse tema que eu acho que o pessoal às vezes não sabe dessa possibilidade, né? Como que é o processo de venda de um domínio ou site? Quais são as dicas que você dá aí pra galera? Cara, inclusive saber investir em domínio. Eu tenho no meu canal do YouTube vários vídeos que eu falo sobre domínios, né? Você saber investir em canal. Eu, por exemplo, canal do YouTube. Que é uma boa também, né? É um bom investimento. Eu, por exemplo, eu tive um domínio que eu comprei por 30 reais, registrei por 30 reais, depois de mais ou menos um mês, vendi por 15 mil reais. Uau! Né? Então assim, primeiro, saber as tendências, Google Trends, o que está subindo, o que não está, o que está caindo. Outra coisa, aí você falou, como que vende, compra, domínio, né? Tem vários sites seguros, tipo cedo.com, lá vende, compra vários domínios, Scroll, e que você faz transações lá. Ou de repente você não quer... O Scroll, só para o pessoal entender, é uma empresa que basicamente segura, né, o seu dinheiro quando você envia. Pô, explica como que é o pessoal entender. Tipo assim, o Cedo, por exemplo, você anuncia os dois, né? Você anuncia o site lá, por exemplo, eu tô vendo o boné dele, ó, Gaza. Aí eu tenho gaza.com, domínio. Uhum. E aí eu ponho, ó, quero vender esse domínio. Aí alguém fala, ah, eu também quero, então eu quero comprar. Aí ele passa o cartão dele, ou faz a transferência. O dinheiro fica na mão do Cedo, é uma empresa confiável, é da Europa. E aí você transfere o domínio para a pessoa. Aí quando cai lá, o dinheiro vem para você. Show. Então assim, ele faz a intermediação, além dele anunciar para quem quer comprar também, fica lá dentro, você faz a busca, ele também faz a intermediação de pagamento, né? Show. Que para mim é uma das coisas que a gente mais preferia, porque muitas vezes a gente recebia ofertas direto do domínio, ou porque as pessoas já sabiam que a gente tinha domínio, e vice-versa, a gente também comprava.
tive um domínio que eu comprei por... Até desativar até hoje, pode até falar qual que é. Ele tá na gaveta do projeto. Assistirfilmesonline.com.br. Uhum. Né? Oh, 3 milhões de buscas. Uau! Palavra chave. Tanto domínio que ainda não deu pra pôr todos no bom mês. Uau! E aí, o que acontece? Eu comprei por, na época, vou falar aí, por R$2.500. Uau! Passou pouco tempo, alguém, um europeu, um português, veio e me ofereceu 10 mil euros. Ele não vendi, que acho que vale mais. Então, assim, é um mercado bom para a gente estar atento. Não. E saber quando você começa um blog, o domínio certo faz toda a diferença, né, Leandro? Você sabe. Show, né, show. Não, explica esse processo aí. Como, da onde, como você conseguiu encontrar? Vou registrar esse domínio, assistir filmes online. Só o pessoal, talvez tenha um insight aí. Esse já é um domínio mais difícil de conseguir, já está mais visado, porque tem muita busca, né? Então, o grande negócio, acha que o Word, que as pessoas procuram muito, por exemplo, assuntos que as pessoas procuram muito, e você vai lá e registra o domínio. Eu prefiro, sou fã de domínio.com.br ou .com, a longo prazo. Sim. Assim, é porque cria uma marca, vocês já estão acostumados com esse tipo de domínio, né? Cria uma marca, é mais fácil digitar, né? As pessoas, o brasileiro digita .com.br. É automático já, praticamente. O cara vai com o .com.br, né? Virou parte da... Teclado, já as tem pessoas ali. Mais velhas, hoje, às vezes elas digitam, elas querem saber desentupidor, ela digita desentupidor.com.br, às vezes ela faz. É, tá, a gente tem uma realidade diferente que a gente está mais tempo, né? No... Legal. É, cara, e vamos lá. Você falando, aproveitando que a gente está aqui no Fire, né? A gente vai participar amanhã, 2 dias de Fire aqui em BH. E como que é o seu evento, cara? Porque você organizou um evento para 700 pessoas. Você tava aqui. Tava lá, muito bom, por sinal, parabéns, valeu. Muito bom. Top, a gente veio com duas mais pessoas da nossa equipe. Que massa. E eu quero saber, assim, se você pode dar alguma dica relacionada a como conseguir pessoas, né, para ir no evento, pô. Porque não é um negócio fácil, né? Não é. É o negócio mais difícil que tem. Porque assim, demanda várias decisões, né? Uma coisa é um cara comprar um curso.